what the bottom of an Avatar shoe looks like? Well, bam! There it is. Diz que não é muito fã de câmera, não é? E agora, como está se sentindo na frente de um? É fácil! Que carro é esse? É um Golf TSI 2014. 2014, mano. A roda original? Do GTI. Do GTI. Mas quando ele veio com outra roda. É, com outra roda. Entendi. Qual o perfil de pneu que você está usando ali? 225-35. E o ar é 20? 20. Top demais, velho. Agora a pergunta que não se cala. A ou fixa? A. Ah, ele chegou, fiquei em dúvida. Aí. Eu fiquei em dúvida se era fixa ou A, porque esse carro, galera, ele é confortável, velho. Fixa, A, velho, o jeito que você montar ele fica top, velho. Fica massa. E aí eu fiquei em dúvida na hora que ele chegou. E ficou louco, velho. Montou aonde? No Fabinho, do Guará. Fabinho, conheço, Fabinho é top. Mano, a pergunta que não quer calar. Você compra um Golf, beleza, ele é avaliado em quanto hoje, ele é original? Original, uns 80, 75. 75 mil, 80 mil. Suspensão, roda e pneu, quanto você gastou? Né? Em média. Dá 10 pontos? Bota 10 pontos. Tô bom de conta, hein, velho? A suspensão dele é da Castor, né? Castor. É a mais top que tem. É aquela lift de 3 três alturas ou não? É, 3 alturas. Top demais, moleque. Tá sensores, né? Lindo, lindo, lindo. Só tem que dizer parabéns. Valeu. Se apresente pro canal, mano. Segue lá todo mundo, a equipe N12 lá, pra dar uma força lá pra gente lá. É nóis. Estamos devagar ainda, mas se Deus quiser, estamos pra cima aí. E é porque tem vergonha aí na frente da câmera. É nóis. Curte o carro do cara aí que tá top. Valeu. Let's go.